patosja.com.br. Notícias de Patos e região. O seu portal de informações. A alegria dá para perceber nesses sorrisos largos e contagiantes. O motivo? Mais um atrativo para os baixinhos nesta escola em Patos de Minas. Alunos do Nipam, que fazem parte do projeto integrador, se reuniram e colocaram a ideia de um parquinho ecológico em prática. Tudo isso que a gente está promovendo foi em cima daquilo que a própria escola levantou para nós, dentro daquilo que as próprias crianças nos pediram. Elas queriam um parquinho, nós construímos um parquinho. Elas precisavam melhorar a qualidade da merenda, nós construímos uma horta, né, para que elas tivessem uma alimentação mais saudável. Então esse é o nosso objetivo, poder impactar e melhorar a qualidade de vida delas. E teve mais pessoas que abraçaram a causa. Uma delas foi o vereador David Bala, que disponibilizou uma ajuda financeira para a compra dos materiais. A gente contribui com o lazer, com o futuro, que são as nossas crianças, ainda mais numa escola que realmente precisa, né, de diversão, de lazer, de entretenimento, está aí o resultado. Para os envolvidos no projeto, o ato de ajudar é gratificante. A sensação, ela é ímpar, ela é única. Para quem conhece a minha história, desde criança, tudo que eu passei na vida, todo o sofrimento para a gente chegar até nos dias de hoje. E hoje eu posso fazer, contribuir com o que já fizeram por mim. É uma alegria e uma satisfação pessoal para mim. A gente fica emocionado, mas muito feliz de chegar aqui, ver nos olhos das crianças, no coração, a vontade de brincar, né? E nos dias de hoje, a alegria, a felicidade é tudo que a gente precisa. Patosja.com.br. Notícias de Patos e região. O seu portal de informações.